Fala aí galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui é o Lucas, e a gente mais um vídeo. Galera, depois de 23 minutos, exatamente esse é o tempo que tava rolando a timelapse para vocês. Não sei se eu deixar lá inteira, mas enfim, é 20 o tempo que eu tava tentando vencer essa desgraça dessa Erika. E finalmente conseguimos, cara, com mais sorte do que juízo. Eu nem sei como é que a gente fez para ganhar dela. Não me pede pra fazer de novo. Deixa eu salvar o jogo já, só pra garantir dar um save state aqui fora. Meu pai amado, velho. Que coisa cabreira, velho, de se fazer. Ah, cara. Tá, ele vai me entregar alguma coisa, pelo visto. Deixa eu depositar aqui algum Pokémon. Deixa eu depositar o Kyurin aqui rapidão. Kyurin eu consegui numa dessas batalhas. Tá, conseguimos um ovo. Beleza, temos um ovo, ok. Qual que é o nosso novo level cap? É 47, beleza. Não aumentou tanto assim, não. Tá. Então, agora, na teoria, isso aqui deve estar tá funcionando, né? Exatamente, tá aberto. Deixa eu ver aqui. A gente pode comprar alguns TMs, tipo Ice Beam, que seria extremamente útil. Protect também teria sido extremamente útil. Flame Flower teria sido extremamente útil. Tá, tem diversos. Na real, vou até aproveitar e comprar esse aqui já, para não ter que voltar aqui depois, né? Já vou comprar esse aqui. Deixa eu ver aqui, ó. O Protect já vou comprar. O Flame Flower também já vou comprar. Shadow. É, até o gato concordou, né? Scout, Poison Jab, Flash que Então, esse golpe aqui que é muito útil, cara. Mas, enfim. Peguei o que acho que é mais necessário nesse primeiro momento. Deixa eu ver aqui. A gente pode comprar algum Pokémon, né? Dratini a gente já tem. Larvitar não vira Pokémon. Dragão. Beldum também não. Bagum. A gente pode comprar um Bagum. Legal. Custa 100 mil, a gente tem exatamente 100 mil, tá? Não vou comprar, não. Tá, não vou comprar, não. Custa 100 mil. Beleza, não vou pegar, não. De jeito nenhum. Uh, vamos dar um save state aqui rapidão. Perfeito, vamos falar com esse cara aqui. E vamos para a batalha contra o primeiro membro da equipe Rocket. E a gente tenta vencer aí a equipe Rocket o mais rápido possível. Deixa eu só lembrar aqui: é aqui ou é aqui? Eu nunca lembro. Acho que é no último aqui, né? É aqui que tem a ppup. Tá. Vamos fazer essa parte da equipe Rocket. Porque, cara, meu Deus do céu. Preciso terminar de gravar os vídeos pra vocês essa semana. E não. desse jeito aqui vai ser demorado, né? Até o gato tá... Até o gato tá impaciente. Bora. Uh, aqui vamos de IC. Ice Burn. Eu sei que eu comprei o ICB, né? Podia estar usando ele já. Mas acho que não tem necessidade de usar ele ainda. Tá. Beleza. Uh! O Pikachu, velho. Não. Deixa eu só ver qual que é o... O tipo é elétrico e metal. Por que ele fosse elétrico e dragão, né? Sei lá. <laughs> Podia ter, né? Um, um louco desse aí, né? Uh, deixa eu pegar aqui. Ah, a parede, a parede tá cheia, né? Deixa eu depositar aqui. Guarda esse Pikachu aqui que eu não quero. E pega aqui o nosso queridíssimo Kyurem. Vamos lá. Partiu Equipe Rocket. Fazer a, a primeira, né? A primeira batalha contra o Giovanni, né? É a primeira, tipo, de duas Que são meio que em sequência, né? Deixa eu já vir pra cá Vim pra cá A gente desce aqui vem pra cá A gente desce agora Aqui, eu vou ter que abrir a porta pro gato Deixa eu abrir a porta pro gato Rapidão É, tá. O gato se esconde embaixo da cama. Então ele não quer que eu abra a porta pra ele. Opa, já ia pegar o caminho errado aí. gato até me distraiu, velho. Deixa eu aproveitar aqui. Vamos já pegar você aqui. Já vamos fazer essa batalha contra esse cara aqui pra gente pegar a lift key. Beleza? Você aqui, eu vou de. Nossa, golpe de gelo, Lucas! Não! Aqui, golpe de dragão. Beleza, aqui sim, golpe de gelo. Uf, caímos. Vem pra cá, vem aqui de Blast Burn. Boa. Nossa, peraí. Deu. Vamos lá. Beleza, pegamos aqui a Lift Key. boa. Só subir a escada de volta. A gente vai lá pra. Apertar aqui, pegar esse Harry Candy, boa. A gente vem pra cá. Já esquiva dessas batalhas todas. Tem alguns itens pra gente pegar aqui, né? Uma Monstone. Boa. Sempre útil. Beleza. Pegamos aqui mais um item que eu nem vi o que era. Ah, vem pra cá, volta. Beleza, bate aqui. Pra cá, pra cá, beleza. É só vir aqui no elevador. Vamos aqui pro andar 4. Deixa eu pegar este item aqui, Perdão. esse cálcio. dá um save state aqui e simbora. Vamos lá. A gente tá com o time meio, meio debilitado, mas eu acho que dá boa, hein? aqui no bolo 12. Vamos no bolo 12 de novo. Tá, beleza. Aqui, se a gente vem com o Altaria, com o Fly, aqui já dá boa. Se ele acertar o Fly, né? Uh, aqui a gente pode vir num Blast Burn, que eu dei um charco para ele. para ver se ele dava uns golpes de fogo mais forte em cima da, da Erika, né? Porque é o nosso único Pokémon que tinha golpe de fogo. Daí, e <coughs> ajudar bastante, né? Ele dando um golpe de fogo mais forte. Beleza, um Grunt já foi. Dá um Save State aqui. Fala com esse outro aqui, vamos aqui de Psychobust, boa. Aqui a gente pode vir de. Aí ó, nossa senhora, que delícia. Vamos de Psychobust. Ah, beleza, estão com um pouquinho, tô com mais um pouco. Beleza, nossa, quatro copos ali. Beleza? E vencemos o Grunt, Tá, com isso a gente tem acesso ao Giovanni, né? Só que deixa eu voltar lá antes e curar a galera, cara. Eu tô gravando vídeo aqui. Ah, eu vim pelo caminho errado, velho. Tô gravando vídeo aqui com a janela aberta, então se você tá barulho de vento, é disso, tá? Beleza, que tá muito quente aqui, vem. Aqui dá para passar, beleza, ainda bem que eu já fiz a batalha com esse cara Deixa só voltar aqui, curar todo mundo E aí meio que algumas coisas lá na cidade da Sabrina, eu já andei fazendo, tá? Eu fui fazendo porque, tipo, como eu podia, eu precisava curar, precisava upar de level os nossos pokémons Eu pensei, cara, eu já vou fazer umas paradas aqui, que isso já me poupa um tempo, né? Aqui também já me poupa um tempo do caramba, né? Eu vim aqui, ó, já pego aqui o andar 4. E viemos pra cá. E só vocês estão vendo, né? É Giovanni e Mega Kangaskhan, né? Então, já sabe, né? Tem Mega Kangaskhan pra gente enfrentar. Beleza, já peguei aqui as duas Pokébolas, dá um save state na frente dele. E simbora, Giovanito. Aqui eu vou de Ice Burn. Boa, deu um baita de um dano. Perfeito. Eu acho que esse Giovanni aqui vai ser fácil, hein? Na ah, real não tinha nada, né? Special Range. Mais um. Ah, derrubou. Tá. É. Uhum. <laughs> vibrava. Que acho que com. Nossa, achei que com o Bull 12 ele ia dar conta, hein? Deu é nada. Tá. Aqui sim, ó. Você vai usar Mega, né? Imaginei. Dynamic Punch. Dynamic Punch. Ah, Dragon deu boa, não. Dragonite, o que, que você tem, meu favor? Psychobust? Não, deu boa, velho. Ah, Ranging Bull. Nossa, mano. Tá. Nossa, ainda bem que eu dei o save state aqui na vida do Giovanni, velho. Caraca, velho. Não, precisa. Aí, beleza. Deu boa. Ok, esse Taurus aqui, cara. Será que um Hypnosis aqui pega? Ele vai se buffar, né? Isso é bom. Deixa ele se bufar, ele não ataca a gente. Deixa eu ver se a gente consegue deixar ele dormindo. Boa. Deixamos ele dormindo. Vamos lá. Aqui. E mais uma. Aí, deu boa, velho. Esse Taurus a gente passou muito fácil. Boa. Tô tendo de novo, hein? Hypnosis. Vai. Não cai, não cai, não cai, não cai, não cai, não cai, não cai. Fake out. Ah, miserável. Hypnosis. Mas um body slam. É, não deu boa, não. Tá. Uh... <laughs> Será que o Altaria. Acho que o altaria. Se bem que o altaria não é o Pokémon certo, né, cara? Power up punch. Beleza, não deu um dano Beleza. É, não deu um dano tão forte, né? Bora, Dragonite Tá, volta Pera aí, mas aqui a, a parada aqui deu boa, né? Aqui é Ice Burn Beleza aí aqui eu vou vir pra um Hypnosis, né? Deixa ele se bufar, Beleza, agora aqui Boa, mais um Deu boa Perfeito. Ele vai vir de fake out, né? Então, qualquer coisa que eu bater aqui, tá tudo certo, né? Porque ele vai vir de fake out. Tipo, certeza que ele vai meter um fake outzão aqui para nós. Vamos ver. Ó, ele vem de fake out, né? Então, tanto faz o que eu faço aqui. Tá. Ah, golpe lutador eu precisava, né? Só que ninguém. Eu, não, eu nem lembro aqui quem tem golpe lutador. Você que tem golpe lutador, né? Mas também não consegue fazer nada, né? Papelzão. Nossa, pior que esse body punch dele aqui é extremamente apelão, né? Que porra, ele bate com uma força, cara, que... Meu Deus, ele só te, ele só te derruba. Tipo... Não tem... Ah, peraí. Deixa eu aproveitar e fazer análise. Já que a gente pegou Né? os golpes... Cadê eles? Ah, ah, ah. Aqui, ó, Flame Flower. Usa ele aqui no altar. Tira. Ah, se bem que o Blast Burn é bem mais forte, né? Tá, deixa eu ver uma outra coisa aí rapidão. O Ice Beam é 90, e o Ice Burn é 140. Nossa. Sim. Tá. Pior que eu achei que os golpes iam ser úteis, mas nem foram tão úteis assim. O que a gente tem é bem melhor. Ó, aqui não tem segredo, velho. É isso aqui. Só que daí aqui, ó. Ele já mete o. Tá, esse Taurus aqui, beleza. Aqui tá dominado, né? Esses dois primeiros Pokémon dele aí tá tudo dominado, velho. O problema são os depois. Que aqui a gente consegue, ó. Põe ele para dormir. Usou o Special Range. E usar mais um e derruba Perfeito E agora que entra a parada Ele entra Usando um fake out Então O que que isso muda? Nada Deixa eu dar um save state 2 aqui Deixa eu mudar pro cure Vamos ver o que que rola aqui Beleza Ele vem de power up punch Que não é tão efetivo, né? Tá. Se eu vim de Altaria agora, o que, que eu tenho? Será que um Volt Tackle... Esse Body Slam dele aqui é... É intancável, velho, esse Body Slam. Vai é ver de Crunch. Tá. Deixa eu fazer um teste aqui, rapidão. É, o Volt Tackle dá um dano legal, né? E se eu vim com um fly? E um range ball? Aqui nós temos que ir testando, né? É. Não dá aqueles danos, não. Tá, e se eu vim com o legend? Ah, deu boa. Ah, pior que ele ficou confuso, né? Ele ficou confuso, mas não foi o suficiente. Ó, ele ainda é confuso não consegue acertar, cara. Ele podia se acertar, né? Deixa eu ver aqui, colar, gente. Ó, dynamic punch. Ele usa um power up punch, beleza? Ó, ele ficou confuso, cara. Esse negócio dele ficar confuso? Tipo, ele podia se acertar. Ó, mas ele usa o crunch. Ele consegue acertar um crunch. Beleza, diminuiu nossa defesa. Ah, ele bate. Nossa, ele bate duas vezes, cara. Tá, e se eu entrar? Com o Dragonite e meter um Yaumi. Olha, ele bate duas vezes, a gente usa o um Yalmy Beleza Tá, fechou Ele vai me bater, né? Mas ele vai pegar no sono Já que ele pegou no sono, dá um make punch Ah, ele já acordou, velho Que miserável Nossa, não deu muito certo não, hein Opa, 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 opa. Save state 2 ganhamos, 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 derrubamos esse Esse cara, velho Beleza Ele tem mais um, né? Ele tem mais dois ainda, nossa O que, que pode ser pior que esse Kangaskhan, velho? Tá, beleza Save state 2 Boa Eu acho que, cara, eu acho que passou o Kangaskhan é de boa, velho Tá, Hunt Crow Volt Tackle Ah, ele bateu primeiro, né? Tá, ele bateu primeiro Faz o seguinte Vem a Latias Top de gelo, ele bate primeiro Tá Tá, deu boa? Deu boa, velho Vencemos o Giovanni, velho Nossa, top demais Ganhamos o Silph Scope, boa, boa Caraca, velho oh, Duas batalhas que foram Extremamente na estratégia, né Estratégia total, velho Total, total Caraca, velho Bom, enfim Vamos para a Lavender Town Batalha contra o rival E aí, quem sabe a gente faz Sabrina ou Koga